kgmotos.com.br. Aqui é fácil. Na quinta-feira, 29 de setembro, 30 corajosos joinvilenses participaram de mais uma edição do Resistência KG Motos, na sede da Matriz, na Avenida Beira Rio, em Joinville. Eles foram sorteados entre os mais de 2.000 inscritos para encarar o difícil desafio de ficar o máximo de tempo possível sobre uma Honda Bis, sem colocar o pé no chão, sem ir ao banheiro, sem cochilar e com a obrigação de deixar pelo menos uma mão no guidão o tempo todo. I feel so close to you right now, it's a force field. A alegria estampada no rosto é própria do início de prova. Todos almejavam o prêmio, que seria uma Honda CG Titan 150 cilindradas, que seria levada pelo último a descer da moto. Passadas 24 horas já haviam algumas desistências. Dois dias depois, apenas 6 competidores se mantinham determinados a enfrentar mais uma noite. Ao menos era essa a impressão. Enquanto o público curtia o evento, um carro de som com belas mulheres, vários veículos da empresa e até um Bigfoot participaram de um desfile pelas ruas de Joinville para divulgar o Resistência KG. Às 10 horas da noite de sábado, ou seja, depois de 58 horas, apenas 2 competidores se mantinham sobre as motos. Era nítida a vantagem da mulher, que apesar do cansaço, mantinha o mesmo sorriso no rosto. E não deu outra. Como em todas as edições até aqui, mesmo de outras cidades, mais uma vez a mulher mostrou-se mais forte e venceu. Faltavam 9 minutos para 1 hora da manhã de domingo, quando o último concorrente de Luciana Maria da Silva entregou os pontos. kgmotos.com.br. Aqui é fácil.